Uma mulher grávida, olha só essa, uma mulher grávida de 9 meses foi presa depois de colocar fogo no companheiro em Conselheiro Pena. De acordo com o registro policial, o homem teria usado droga com um amigo na casa onde moram e a mulher não teria gostado. É lógico que ela não gostou. Lógico que ela não gostou. A repórter Alessandra Garcia tem os detalhes ao vivo, para falar desse caso, Alessandra. Saulo, de acordo com o boletim de ocorrências, esse homem, que tem 27 anos, sofreu queimaduras de primeiro e de segundo graus pelo corpo todo. Ele estava consciente e contou para os militares, confirmou que toda essa tentativa de lesão corporal aconteceu durante uma discussão com uma companheira dele, que também tem 23 anos e que está grávida de 9 meses. Esse fato foi no bairro Estação Velha e na madrugada de sábado, ali em Conselheiro Pena. A mulher foi encontrada ali nos arredores do hospital e contou para os militares que esse companheiro e um amigo dele usavam drogas, usavam cocaína, faziam uso de bebida alcoólica e ouviam música muito alta. Ela então pediu para que eles parassem com aquela situação ali. O companheiro então se negou, os dois começaram a discutir e então em um determinado momento essa mulher jogou o álcool nesse companheiro no momento em que ele estava sentado no sofá e ateou fogo nele. O homem saiu correndo, foi direto para o chuveiro, apagou as chamas e esse amigo que estava junto no momento ali daquele uso de drogas foi que o levou para o hospital. A mulher apagou apenas as chamas ali do sofá. A mulher foi presa em flagrante e encaminhada para a delegacia. Todas essas informações são do boletim de ocorrência. Saulo, é com você. Obrigado, Alessandra, pelas suas informações, viu? Que coisa, hein? Mulher grávida, gestante, em tempo de dar à luz, passar uma raiva dessa ainda, né?